É aí galera, beleza? Hoje, vou É, mostrar galera. um troque bem da hora. Como não toma dano com a Blizzard enquanto tiver matando no Kiss. Vou ensinar Se quiser usar como hack da observação, pode. Segure o colocar, poder de voar e fica cercando matar o o inimigo. boss. É, Vou fica mostra no matando. Basse Borgui. Ignorem o barulho do fundo. Usando nevasca. Pode ser qualquer base ou NPC e dá para farmar fácil. Funciona, eu acho, até no Leviata ou Katakuri. Se tiver a outras frutas, não Você vai segura funcionar. o botão e aí fica em cima. Para Você desbloquear o vai voo andando. tornado, precisa de 40 maestria. Fica mais fácil pra queimar. Fica mais fácil. Os bosses ou que não conseguem te atacar mesmo com poderes de voo. Se quiser ativar o hack da observação para voar Se tiver com na vida, dificuldade em pode. faro, use a técnica da Blizzard. Até mais, tchau.